Olá! Nós vamos estudar os principais verbos para a comunicação em Libras. Eu separei para vocês 20 verbos com explicações exclusivas. Na verdade são mais que 20. Vamos começar. Verbo conseguir, com a mão em L, passando do lado da cabeça para baixo. Conseguir é também o sinal do verbo ganhar ou conquistar. Verbo gostar, a mão espalmada, no peito, girando. Gostar. Verbo querer, a mão em garra, voltada para cima, para você. Como se você pegasse algo e puxasse. Querer. Saber, a mão espalmada, tocando do lado da cabeça e fechando em A. Saber. Verbo conhecer, a mão em quatro, tocando o queixo. Conhecer, com esse movimento. Conhecer. O verbo aprender, a mão aberta, na testa, abrindo e fechando. Aprender. É também o sinal de aprendizado. Muitos verbos têm a forma de substantivo e a forma verbal. Aprender ou aprendizado. A mão aberta e fecha em S no peito. Amar e também amor. Acreditar. As duas mãos espalmadas, uma voltada para cima, saindo da testa e batendo. Acreditar. Uma curiosidade, se você colocar a mão em C, com esse movimento, é o sinal de crer. Se você colocar a mão em F, é o sinal de fé. Acreditar, crer e fé, muito usado no contexto religioso. O sinal de beijar, as duas mãos em montinho, beijando. Tome cuidado, porque se você fizer aqui, pode dar a entender que é o sinal de tentar, ou experimentar. Beijar, as duas mãos em montinho encostando, e tentar, experimentar. O sinal de brincar, as duas mãos em Y, girando. É tanto o sinal de brinquedo, como o verbo brincar, e é também o sinal do verbo jogar, como substantivo jogo. Brincar e jogar. O sinal de beber, a mão em joinha, bebendo. É bem senso comum esse sinal. Os ouvintes sinalizam beber, e também é o sinal de bebida, e comer, que os ouvintes também conhecem pelo uso, e é o sinal de comida. Comunicar, as duas mãos em C, indo e vindo, fluindo. Comunicar ou comunicação. Comprar, uma mão aberta, com a mão aqui você vai sinalizar dinheiro e bater em L, comprar, ou sinal de compra. E pagar é um sinal parecido, é o sinal de dinheiro e fecha em A, pagar ou pagamento. Então, comprar, abre em L, pagar, fecha em A. Estudar, as duas mãos espalmadas, estudar, com esse movimento. Escolher, a mão em L, como se você pegasse uma pinça e puxasse. Esse também é o sinal de preferir, preferido, escolher. O sinal de desenvolver, as duas mãos em 90 graus e uma indo sobre a outra. E pode ser usado em vários contextos, além do que o português geralmente usa. Por exemplo, a inteligência, desenvolver, Libras, desenvolver. Tudo que tem a ver com crescimento, com você fomentar para subir, para aprimorar, você usa esse sinal, desenvolver. O sinal de melhorar, a mão aberta, passa debaixo do queixo e fecha em joinha. Melhorar, ou melhor. Verbo falar,
a mão em P, do lado da boca, girando. As pessoas pensam: ah, a mão em P porque é P de palavra. Para você não esquecer, faça o P, P de palavra. Mas isso não é verdade. A língua de sinais brasileira veio da língua francesa de sinais. E lá na França, eles falam parmoar. E os surdos aderiram. Então, P de parmoar. Ok? Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha, se inscreva no canal. Isso dá uma força gigante. Até mais!